No início da votação da escolha dos recrutadores, eu não sabia muito sobre esta personagem, a Medulla ou Meryl, mas depois de ver as habilidades e o seu potencial, sinto que a Kabum pode ser bastante criativa com os poderes dele. E neste episódio de Quem é o Campeão, vamos mesmo abordar tudo sobre ela. A Medulla é uma campeã mesmo mutante e consegue controlar o crescimento de ossos. Algo que pode parecer se calhar semelhante ao Wolverine, não só a parte dos ossos, mas a ideia de desconstruir, só que no caso do Wolverine é só as garras, enquanto ela tem controle, depois de andar no Arma X, por exemplo, quase total dos seus ossos e como é que os constrói, que podem ser ofensivos para garras, espinhos, projéteis, ou defensivos para proteger-se, por exemplo. E também, algo bastante curioso, ela tem dois corações, além de taxa de regeneração semelhante até ao Wolverine. Não consegui perceber se é natural dela, se foi de andar no Arma X, se foi outra coisa, mas tem regeneração, portanto ela terá que ser uma mutante com regeneração. E também já foi do lado dos heróis e também já foi do lado dos vilões, portanto dá para ligar com muitos personagens diferentes. Por isso, em habilidades podemos especular muito, e logo aqui esta imagem dá para demonstrar o quão doido isto pode ser para ela em termos de animações e em termos de design dela, porque vejam a quantidade de ossos em forma de espinhos, em forma de braços, o que quer que seja que estão, por exemplo, nesta imagem e em várias outras. Primeiro de tudo, eu pensei se calhar em uma regeneração passiva, se calhar semelhante ao Wolverine e ao Deadpool, por exemplo, ou mesmo mais se calhar semelhante a um Groxo, que é aquela regeneração mesmo passiva, e depois podia ter isso ou ter uma segurança no final da vida, não só pegando na regeneração dela, como o segundo coração, por exemplo, não diria uma segunda vida à la Nick Fury, por exemplo. Mas a ver também depois é uma carga de crescimento dos ossos. Porque eu pensei se poderia haver algo mais do modo defensivo e ofensivo, se calhar tipo Capitã Britânia, que tem o modo dela dos bónus e o modo das debilitações, mas acho que no caso dela, os ossos estarem construídos nela pode servir de defesa e pode servir de ataque ao mesmo tempo, portanto, se calhar é melhor é a parte de crescer os ossos e depois é que ganha todos os benefícios com isso, à medida que os cresce. Por exemplo, espinhos, ao atacar literalmente ela, vai causar dano em nós, que faz todo o sentido, tendo em conta, lá está esta imagem aqui, por exemplo, e ganhar também mais cargas, por exemplo, com combos. Poderia ser, por exemplo, terminar combos com o ataque leve, com o primeiro especial, que é o mais comum dos campeões deste estilo de construir algumas cargas. Também podia ser do ataque pesado, por exemplo, segurar o pesado, pegando também noutros campeões que já temos neste momento, para literalmente estar a preparar o seu corpo para crescer mais os ossos. Em vez de ser, por exemplo, o ataque leve, seria uma daquelas campeões de parar e segurar o pesado, por exemplo. Mas também as cargas dos ossos e do crescimento dos ossos poderia servir de mini proezas, também pegando se calhar um bocadinho no Mancha Solar, onde, por mais que elas estejam lá, pois, por exemplo, durante um segundo especial, no caso também desse personagem, elas transformam-se em mini proezas, ou seja, também a ideia do mutante ter proezas, portanto, acho que estaria também bastante bem e ligaria com outros campeões. E tendo em conta também que os mutantes são feitos de dano grande nos especiais. À medida que também as ganha, pode ser tipo um noturno e conseguir sangramento imediato, que também acho que faz bastante sentido, tendo em conta o quão afiados estes ossos podem ser, em termos mesmo de garras, em termos de projéteis, em termos até de outras formas de dano que ela pode ter, tendo em conta, lá está, tudo o que ela pode fazer, que literalmente a criatividade pode ser imensa aqui que acabamos de explorar diferentes formas de usar os ossos dela. E depois, tendo em conta que é mutante, pensei que uma forma de controlar os ossos dela poderia ser, por exemplo, ao bloquear a cura dela para o crescimento, e tendo em conta que as cargas duram algum tempo, poderia ser uma forma de a bloquear e depois, ao longo do tempo, ela perder naturalmente, ou mesmo enquanto está com o bloqueio de poder, poderia já estar a perder as cargas mais naturalmente, além do benefício do bloqueio de cura, ainda acelerar mais esse crescimento, por exemplo. Mas bloquear e parar o crescimento acho que já é também bastante bom. Depois, ignorar chance de purificar, se calhar não 100%, tendo em conta também que é mutante, podia atravessar o bloqueio com debilitações. Para todos os efeitos são ossos, é um facto, mas acho que se faria algum sentido o osso conseguir perfurar de alguma forma. Não diria o efeito perfurar, mas perfurar de alguma forma pelo menos o bloqueio do oponente, como o Gore, por exemplo, tem debilitações que atinge através do bloqueio. E depois mostrar no modelo aquilo que eu já disse, ser super criativo com as animações dela com os ossos e também mostrar tipo, lá está, o que está aqui nesta imagem novamente, estou só a referir isso, mas é verdade, esperava que se acabamos chegasse mesmo a fazer ela, o aspecto mudasse completamente, quer por exemplo só com as cargas, ou por exemplo um terceiro especial em ficasse mesmo assim super afiada, pronta para cortar todo o oponente, pelo menos houvesse mais experiências
com os ossos a mostrar tudo isto. Depois, as sinergias também têm bastante potencial, como aquilo que eu disse, de ser do lado dos heróis e do lado dos vilões. Portanto, peguei aqui alguns exemplos, como o Club Hellfire, com Emma Frost, com Magneto, e talvez a Mística no futuro, porque é uma limitação de tecnologia, mas acredito que ela no futuro poderá vir. Irmandade dos Mutantes com o Magneto e o Grosso, por exemplo, que até fez mesmo parte da equipa ao mesmo tempo. Força X ou X-Force com o Psylocke, com a Domino e com o Cable. O Salvador com o Gambit, que está relacionado ao início da história dela, por exemplo. Portanto, seria uma sinergia específica só para ele. Membros da Arma X, tendo em conta aquilo que eu disse também no início, com o Wolverine e Dente de Sabre. E depois achei uma equipa que não vi muito mais detalhes sobre o assunto, mas era com a Magia. Portanto, acho que também fazia sentido ter alguma ligação. E tendo em conta que é mutante, poderia ter diferentes benefícios. Por exemplo, ligar ao Apocalipse como cavaleira, dar-lhe imunidade a sangramento, que poderia ser bom, tendo em conta o campeão que é, e também a parte das proezas, a parte usando os especiais e por aí fora. É nestes momentos que eu sinto um pouco pena por estes campeões assim mais desconhecidos, porque a maior parte da malta neste momento está para o Gladiador. Portanto, alguém como aqui a Meryl vai acontecer o mesmo que aconteceu na votação anterior, que foi a armadura que ficou esquecida por causa de haver, por exemplo, um nome como o Mercúrio, ou o Bill Ray Beta, por exemplo. E aqui acredito que seja a mesma coisa. Eu acho que daria para ser super criativo com ela, usar os ossos de diferentes formas, mas infelizmente não sei se ela tem grande potencial, por mais que agora que eu já vi tudo sobre ela, até gostei bastante do que ela poderia ser capaz de fazer. Mas espero que tenham gostado então deste vídeo e conseguido perceber, tal como eu, mais sobre esta personagem. É literalmente uma coisa diferente que eu estou a fazer este ano nesta votação. E para quem ficou até aqui, vou-vos deixar com o vídeo anterior, foi a Echo, uma outra personagem que eu sinto que se calhar não tem tanto potencial para vencer, mas teria bastante potencial em termos de habilidades. Portanto, fico por aqui, sou Mr. King, e até à próxima. Fui!